E aí, bora então pescar ou não? Não, pescador não. Olha, os caras já tá indo no... Tendo por dentro do mato aí. Choveu hoje, igual foi no vlog anterior. Choveu aqui, nem barro faz? Nem barro faz, é areião, né? Bora, filho. Hoje nós vamos gravar um vídeo pra vocês pescando aqui no Mato Grosso. Nós fez pescando lá em Confresa e vamos fazer aqui em Água Boa agora. Pá, galera, beleza? Eu sou o Robson Mendes e esse é mais um vídeo do canal. Enfim, ó. Vamos passar a cerca aqui, galera, aqui de hoje. Nós vai pra pescaria boa. E é o jeito que o cara vem pro rio. Você tá achando que você tá indo pra onde? Pra prainha? Praia. A gasolina na mão. O telefone só pra filmar, né? Só pra filmar, né? Aí só veio pra twittar. Os caras já entram lá pra dentro, galera. Acho que eles vão pegar uma isca aqui e depois vai lá pra outra represa, não aparece, né? Sei lá. É alguma coisinha, né? Pegar um piauzinho. E galera, choveu aqui, pensa uma chuva boa. E tem mais uns 3 dias ainda pra gente colher o soja. Então, enquanto a gente não começa a colher, vamos aproveitar, né? Conhecer os rios aqui da Água Boa, aqui do MT. E bora, filho. Vamos entrar pro mato. Aí, galera, ó, já estamos na beira da represa. Só bora, filho, só bora. E aí, rapaziada, os caras tá ajeitando aí, ó. Eu ainda tenho que ficar no silêncio, né? Marcelão disse que é pescador, né? Sei não, hein, vamos ver. O Ninho só tá sapiando aí, ó. Bora, vamos ver se vocês vão pegar alguma coisa aí. E aí, galera, ó. Pegou as iscas aqui, agora nós vamos na represa na grande. Então, os peixes grandes. Então, bora. Aí, galera, bora. Agora nós tá na represão. Chama. Marcelão já deu de 10 a 0 em mim, já. Que é só show, mano. Hã? Eu não aula. Meu pai que pega internet, coisa de outro. Rapaz, amanhã aqui o dia vai ser louco. Por que, Mioquis? Amanhã nós vai estar aqui. Aqui literalmente é menino do sítio e os meninos da cidade. É. Eu vou atrás de peixe, eu vou atrás do Wi-Fi. Desse jeito, desse jeito. E bora, galera, aqui isca aqui na Ivorca. Aí, galera, pro Zemun nós pegou, né? Fala aí. Eu já peguei 5 já. Eu pegou 5? Ó, grandão. Não perdeu nem a isca aí, vai? Perdi nem a isca. Olha que beleza, é reciclada. Vamos usar ela mesmo. Isso aí, mais nem reciclar. Bora, vou jogar mais uma. Aí, você tá achando o negócio? Hã? De novo. Tô gravando, hein, caralho. Filho da puta. Você tá gravando, eu tô cagando. Vou apanhar no vídeo isso aqui, pra você gravando isso aqui. Vambora pegar mais uma, hein, rapaziada. Amanhã ela continua. Tem o que aí? Um 5? Hã? 1, 2, 3. Cadê que lançar o 5? Qual, Zor? Ah, pegou uma piranha também? Pegou. Aqui. Ó, piranha. Amanhã não continua, né? Hã? Aqui. Aí, partiu pra casa. Amanhã nós continua, Marcelão, não? Amanhã nós tá aqui, então? Com certeza. Então o vídeo vai ficar pra nós terminar amanhã de dia. É? Então marcha. Bora pra casa, amanhã nós continua, rapaziada. Bom, galera, hoje já é outro dia e como prometido, voltamos aqui na represa, vamos dar continuação na pescaria. Só que hoje nós já veio mais traiado. Marcelão aí é o dono das traias. Paradinho, né? É, hoje já tá mais no pente, né? Pô, tô mais no pega já hoje. Deu umas aulas pra mim aí na carretilha aí. O menino da região também deu umas aulas de como pensa. E agora nós vai tentar, filho. E bora, vamos começar. Hoje nós só sair daqui com peixe grande. Peixe grande, hein? Hoje não tem
tem boca não, hein, galera. Eu vou mostrar pra vocês agora aqui o represão que é aqui, filho. Pensa o represão top. Olha o tamanho do trem. E aqui tem vários peixes, várias qualidades de peixe. Né, os caras estavam falando que tem matrinchã, tem... matrinchã, pintado. Pintado. Piauçu. Trairão. Rapaz, o trem... na bolsa do trairão hoje, hein? Aqui no Mato Grossão, nessa represona aqui, galera, você tem bastante coisa. Ó, agora nós vamos se ajeitar aqui, vamos pegar umas iscas aqui e marcha, filho. Então, hoje é o dia, hein? Hoje nós não saímos daqui sem um peixe grande nem a pau, né, Marcelão? Hoje é coritaca. É coritaca. E bora, marcha na boneca. Aí, galera, nós já armemos e já deu uma puxadinha já de leve, pra dar uma limada. E, galera, ó, primeira vez pescando de carretilha, hein? Marcelão deu umas instruções aí, emprestou a dele pra mim. E vamos ver, hein? Se nós gostar, nós vamos ter que negociar a vara. Pra negócio, faz tá... a porta é nozão, né? Tá pra negócio? Tá pra negócio. Pagar uns 200, então tá bom, né? Tá ótimo. E nós tava aprendendo a dar uma arremessada, hein? Tamo caibão, vamos ver se vai de novo, né? Tá ventando o trem. Ah, chama. Bora, né? Já deu uma puxadinha, já deu uma animada. Mas hoje nós ficamos o dia inteiro aqui. Mas que nós saímos com um peixe, nós saímos. Hã? Não, hoje tem que levar um peixe embora. Tá bem feio já. É. Vai dar bom. E é isso aí, rapaziada. Marcha. Aí, rapaziada. Agora nós tem isca. Chama. Bora, né, Marcelão? Agora é coritaca. Agora é coritaca, moleque. Eu não saio daqui sem um peixe hoje, não. Chama. Não, nem que nós leva as iscas embora. É. Galera, vou falar um negócio pra vocês. Sei que vocês não estão entendendo nada, né? Já cortei seco, já vim aqui falar com vocês. Galera, nós não pegou nada, velho. Você sabe o que é pegar nada, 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 nada mesmo? Não sei, mano, se era isca, se era o horário, que caralho que foi. Peguei só um peixinho, que foi bem no começo do vídeo. Foi o primeiro dia que a gente foi pescar. No segundo dia que a gente foi pescar, meu, puxou, fez tudo, mas não pegamos. Então eu deixei pra finalizar o vídeo outro dia. Só que, galera, eu pensei que ia conseguir pescar, a gente não vai conseguir. Vamos dar início na colheita do soja. Então vai ficar um peixinho pra vocês. Da próxima a gente vai pescar de novo, gravar outro vídeo. E vamos ver se a gente pega, né, velho? Porque tem que pegar, você tá doido. E é isso, então, rapaziada. Vou finalizar esse vídeo, vou começar um outro vídeo. Que a gente... começando a colheita do soja. Hoje deu um chuvisqueirão, vamos esperar secar. E assim que secar, nós vamos ir lá pra roça. E vamos lá, mano. Já vamos dar o primeiro risco. Já vamos regular as máquinas, deixar tudo certo. E é isso. Então, espero que vocês tenham gostado. Esse foi um vídeo top aqui em Água Boa, aqui no Mato Grosso, pescando aqui. Que aqui tem uns represão top, fi. Coisa linda. E é isso. Então, vou tirando esse vídeo por aqui. Eu pedi pra você, se você não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa o like se tá gostando do tipo de vídeo que eu tô trazendo aqui. E é nóis. Falou. Tamo junto. Fui. You should take it slow.